Estamos começando mais um Personalidades, mais um episódio, e hoje a personalidade é Eliana Belo Silva. Ela é historiadora, pedagoga, especialista em gestão escolar e também especialista em sistemas de gestão integrados, é escritora, blogueira científica, apresenta um podcast aqui também na Rádio Jornal Indaiatuba, dos nossos produtos de podcast, e é uma importante personalidade de Indaiatuba. Eliana, bem-vinda. Muito obrigada pelo convite. É sempre um prazer estar aqui na Rádio Jornal e principalmente ser entrevistada por você. Obrigada, Eliana. A Eliana faz muita coisa, já fez muita coisa, mas ela, falar um pouquinho da vida pessoal, é mulher do Anselmo, mãe do Matheus e do Daniel. Que representa a sua família na sua vida, Eliana? A minha família é tudo, né? Meu marido é a pessoa mais boa que eu conheço. Você olha para ele, ele é um coração. Então, eu vivo falando para ele que conviver com ele me fez uma pessoa melhor. Então, do meu ponto de vista e do ponto de vista social, né, que é a célula familiar, é tudo para a gente, né? Meus filhos, que eu amo muito, tenho muito orgulho deles. E agora inverteu, José. Eu alfabetizei meus dois filhos. Ai, que legal. Quando eles eram pequenininhos, fora da idade da alfabetização. Antes. Eles se interessaram pela leitura. Eu alfabetizei os dois. E hoje eu só leio o que os dois indicam. Que então, ótimo. Então, é interessante, né, essa inversão. Eles que me falam, mãe, você tem que ler esse livro. Mãe, você tem que ler esse livro. Então, é um privilégio ter filhos, eu falo que é um presente e é tudo para mim. O Anselmo, seu marido, vocês se casaram, você tinha quantos anos, Eliana? Como que vocês se conheceram? Nós nos conhecemos no trabalho. Olha. Inclusive, foi por causa de um problema que teve numa empresa que eu trabalhava, que forneceu um probleminha para a empresa que ele trabalhava, e nós conversávamos pelo telefone. E um dia ele veio conversar comigo sobre um relatório desse produto. A gente se conheceu. E eu namorava e ele namorava, mas a gente se apaixonou. E depois de um ano a gente casou. Olha. Foi rápido. Eliana, e seus filhos? Matheus é formado em quê? Ele faz o quê da vida? Meu filho mais velho, Matheus, ele é médico. Ele fez medicina na USP. Existe quem faz medicina na USP. É uma cabeça de bacalhau, nunca ninguém conhece, né? Meu filho se formou. Um deles é o filho da Eliana. Matheus, meu filho mais velho, se formou na USP. E agora ele terminou a residência em neurologia, também na USP. E agora ele trabalha lá, ele é preceptor dos internos, que são os novos formandos de medicina em neurologia. Então, ele acabou ficando por lá, por enquanto. Seguindo a carreira lá. E seguindo a carreira acadêmica. Ele trabalha num outro hospital lá em São Paulo também, no Beneficência Portuguesa, na área dele de neurologia. Mas ele gosta muito dessa área de pesquisa, de desenvolvimento da medicina. Que bacana. E o Daniel? Daniel, cientista. O Daniel é cientista social. Social. E o Daniel também é uma pessoa rara, porque desde cedo, quando você pergunta assim para uma criança, o que você quer ser quando crescer, né? E a criança responde, eu quero ser professora. Agora, mais raramente, quer ser professora. Na minha época, todo mundo queria ser professora. Quero ser astronauta, médico, advogado. E o Daniel sempre gostou de política. E o Daniel, quando ele decidiu fazer a faculdade, ele gostava muito de medicina veterinária. E prestou, ele falou assim, mãe, eu não vou fazer medicina veterinária, eu quero fazer política, quero fazer ciências políticas e sociais, porque eu quero ser político. Isso ele era bem jovem. E agora ele está seguindo essa carreira. Ele já se formou, né? Ele é um cientista social formado pela Federal do Rio de Janeiro. E começou a fazer direito, já fez 3 anos. E atualmente ele trabalha lá na Assembleia Legislativa de São Paulo. Então, olha, ele gosta da área de política. Que bacana, muito. Eliana, agora vamos voltar um pouquinho para a sua vida antes do casamento, dos filhos. Você é indaiatubana? Sou indaiatubana, minha mãe é indaiatubana, minha avó
e meu avô são indaiatubanos. Olha só! Então, os meus filhos são a quarta geração de indaiatubanos que tem na minha família, coisa rara, né? Sim, hoje é, né? Porque hoje Indaiatuba é gigante, tem aproximadamente 300 mil habitantes, ou um pouquinho mais, logo sai o resultado do IBGE, do censo. E a maior parte das pessoas não nasceram aqui, né? Indaiatuba cresceu com os migrantes, com os imigrantes, com os refugiados. E hoje a gente vê muitos, e às vezes eu vou numa loja, a pessoa, vamos fazer um cadastro? Vamos. Onde você nasceu? Indaiatuba. Não, dona, não é onde a senhora mora, é onde a senhora nasceu. Eu falei, não, eu nasci em Indaiatuba mesmo. É muito raro. É raro, realmente, né? A cidade acabou sendo muito receptiva. Isso. E hoje a gente tem poucos moradores que são mesmo Verdade. Daqui. Difícil e você é uma geração, né? Quatro gerações. Quatro gerações já. Eliana, e você nasceu aqui em Indaiatuba, morava em que bairro de Indaiatuba, sua família? Então, minha família morava no centro, a minha família morou no segundo sobrado que foi construído no centro urbano de Indaiatuba. Olha só, bem histórico. Bem histórico. Então, a minha avó, e parte do amor que eu tenho pela história de Indaiatuba, eu herdei dela. Porque a minha avó sempre gostou muito da memória das famílias com quem ela conviveu, quando ela era criança. E ela nasceu no início do século passado. Então, muita coisa que eu comecei a aprender da memória e da história de Indaiatuba, eu comecei com ela. Tanto que, às vezes, eu vejo uma foto antiga, bem antiga, e eu reconheço a pessoa, alguém pergunta, nossa, mas como você sabe? É porque a minha avó me ensinou. Então, ela sempre gostou muito do lugar onde ela estava, sempre foi muito... Ela sempre teve essa sensação que a gente fala de pertencimento à cidade e sempre me contou muito sobre isso. E numa época, quando a minha avó nasceu, Indaiatuba tinha menos de 15 mil habitantes no começo do século passado. Nossa. Então, era uma Indaiatuba que a gente nem imagina hoje, vendo o tamanho da cidade, a diversidade de pessoas, a quantidade de bairros, a riqueza cultural, social, até financeira, um monte de serviços que a cidade tem, pela quantidade de pessoas que chegaram aqui, né? Ficou muito rico. E Indaiatuba acolheu, de Sim. certa forma, acolheu a grande maioria. Se uma pequena minoria não desenvolveu essa sensação de pertencimento, a gente vê, inclusive nas redes sociais, quando eu converso com as pessoas sobre história e memória, são uma minoria que não conseguiram se adaptar ao lugar. E esse segundo sobrado ficava onde? Onde sua família morava? Onde você isso, morava? Na rua Bernardino de Campos, tem o prédio que hoje parece que está em reforma. Até um tempo atrás estava abandonado, que foi o Hotel do Pedrina. Sim. Do lado tem um sobradinho que durante um tempo foi famoso, porque vendia um milkshake. Não sei se ainda vende um milkshake. Era naquele sobradinho. E o primeiro sobrado que teve, que inclusive era da mesma família, o sobrado que minha família morava era alugado. Era na esquina onde é a farmácia. Esquina da rua Bernardino de Campos com a rua 15 de Novembro. Então, aquele foi o primeiro sobrado, que era uma loja chique, que chamava Casa Nicolau. E a família Nicolau construiu esse sobradinho pequenininho, meia quadra, 50 metros dali. Bem pertinho mesmo. Pertinho. Onde a minha família alugou e morava assim, trocentas pessoas dentro do sobradinho. Você tem muitos irmãos? Não, a minha avó tinha muitos irmãos. Certo. E assim, sobrinhos... E morava todo mundo junto, daí alguns saíam para estudar, voltavam. Então era uma casa muito com muita gente, era um sobrado lotado de gente. E quais são as memórias que você tem da sua infância aqui de Indaiatuba? A minha infância eu passei no Randolfo, né, que hoje é o Centro Cultural Vanderlei Pérez, ali na Praça Dom Pedro. Na Praça Dom Pedro, passei ali, estudei ali, né, numa escola pública. E na minha infância, nós íamos para o Indaiatuba Clube pela linha do trem. Então, eu lembro muito de caminhar pela linha do trem até chegar ao Indaiatuba Clube. A linha do trem que eu falo é onde é hoje o Ponto Azul. Sim. Então, se você passa ali no Ponto Azul, logo depois era o Indaiatuba Clube. Ali era um matão, era um descampado, que mais tarde o Indaiatuba Clube comprou, né, e anexou. E eu ia muito no clube. Então, era
E andava muito de bicicleta, gente. Eu andava nessa cidade inteira de bicicleta, não aparecia nem para almoçar. Aqui no Parque Ecológico, que a gente chamava Fundo do Vale, né? Sim. Que era aquele brejão cheio de taboa. Então, a gente andava de bicicleta, não tinha medo, não tinha risco, todo mundo se conhecia. Hoje não tem mais a taboa. Hoje não tem mais a taboa. Meus filhos, eu nunca mais deixei andar de bicicleta por causa do perigo. Eu tenho medo do trânsito, embora a gente tenha muitas ciclovias, ciclofaixas. Melhorou muito de um tempo para cá. Foram construídas muitas, né? Tem muitos grupos de ciclistas. Mas, assim, do jeito que eu andava, que eu ia em todo lugar de bicicleta, a gente chegava no Indaiatuba Clube, deixava a bicicleta na porta do clube, ficava o dia inteiro nadando, saía, a bicicleta estava lá, não tinha cadeado, não tinha nada. E são lembranças muito boas. Eu lembro das minhas professoras no Randolfo. Então, foi uma época... Geralmente, a gente tem nostalgia... relevante e afetivamente boa da infância da gente, né? Eu tenho. E quem eram essas professoras aí que você lembra? Pode citar alguma? Então, Dona Zuleima. Dona Zuleima era muito brava, hoje é nome de rua. Dona Suzana, hoje é nome de escola. Suzana Benedicta. Isso, foi minha professora. A Dona Inês Furlan, Dona Inês Furlan tá forte, viva aí, adorava a Dona Inês. Dona Landinha me alfabetizou, eu fui alfabetizada com 7 anos só. Dona Landinha também está forte, está por aí. Então, Dona Sinira já faleceu. Então, são professoras que eu lembro delas explicando determinados assuntos que eu ainda lembro. Nossa. Eu encontrei com a Dona Terezinha Brunetti, né? Conversei com ela outro dia, em encontro virtual, pelo Facebook. Dona Terezinha foi minha professora de matemática e de história. E a Dona Terezinha é uma pessoa jovem, ela tem ideias atualizadas, ela é uma mulher progressista, e ela é uma senhora, e eu acho ela belíssima, porque eu lembro das aulas que ela dava de história. Olha, e eu bacana. Falo, gente, que privilégio que eu tive de ter sido aluna dela, e de parte do que eu sou hoje... ter vindo de cada uma dessas professoras que eu lembro com muita afetividade. Que bacana. E mulheres muito, acho que inspiradoras aí para você. Muito inspiradoras. Nossa, gente, olha a Dona Terezinha. Gente, eu quero chegar na idade dela metade do que ela é, gente. Nossa, ela é sensacional. E como que você escolhe a sua profissão? Olha só, você fez história... Pedagogia. Veio a história antes ou a pedagogia? História primeiro. História primeiro. Isso. E essa decisão pela história, ela acontece como? Então, eu sempre fui um pouco tímida e antissocial. E embora eu fale muito, eu tenho um quê de timidez e um quê muito forte de ser antissocial. Antissocial no sentido o quê, Eliana? O que, que te incomoda nas relações sociais? Hein? Então, eu não gosto de estar no meio de muitas pessoas. Ok. Aquilo me intimida e me amedronta, e isso desde muito cedo. E isso me fez, desde cedo, ser bastante assim, intimista e ter uma timidez que quem me vê falando não reconhece. Mesmo porque eu tenho um temperamento um pouquinho agressivo. Então, engana o que verdadeiramente eu sou. E então, eu sempre li muito, desde muito criança. Desde que eu aprendi a ler, eu sempre li muitos livros. Eu ia muito na biblioteca pública, Rui Barbosa, que era ali do lado onde hoje é uma sapataria, que foi a prefeitura. Tinha um prédio, Sapataria São Vicente, né? Agora já Sim. foi o merchandising. Do Tem lado, problema. Do lado, que era a prefeitura, era ali. Do lado tinha uma casa belíssima e a biblioteca pública era ali. E eu sempre li muito. Depois, quando eu saí do Randolfo e fui para o Dom José, tinha uma bibliotecária, Dona Maria Brizola, belíssima também, viva ainda, saudável. Ela fazia concursos de leitura e eu sempre ganhava. Então, eu sempre gostei muito de ler. E quanto mais eu sempre li, mais eu queria saber. E eu decidi fazer história, olha só que arrogância, porque eu queria saber tudo. Então eu falei, eu vou fazer história, porque é uma faculdade que vai me ensinar do mundo inteiro. Então eu fui fazer história e a minha essência é ser professora. Então, se você me perguntasse assim, o que de todas essas funções que eu já exerci, o que realmente você é? Eu sou uma professora.
Essa é a minha essência. Embora eu tenha ficado pouco tempo da minha vida dando aulas. E então eu peguei e fui fazer história, amei muito, adorei. Depois que eu terminei história, eu senti um pouco de dificuldade, que eu acho que todo professor especialista tem, em lidar com alguns problemas da aprendizagem. Sim. Então, compartilho disso. Eu sabia consideravelmente história, fiz uma boa faculdade, sempre li muito, sempre estudei, só que eu me deparava com uma falta de domínio, de técnica, para resolver alguns problemas referentes à aprendizagem. Então, eu fui fazer pedagogia, para aprender um pouquinho mais, fiz um bom curso também. E, na verdade, menina, vou te confessar, aprendi muito pouco sobre as dificuldades de aprendizagem. E ainda tenho, como todos os educadores, muito mais perguntas do que respostas. Quando você se depara com isso, você realmente fica perguntas, o que fazer, qual caminho eu sigo agora, né? Como lidar com algumas situações, com alguns alunos. Então, a gente que tem experiência com criança, por exemplo, eu dei muito tempo aula na quinta série, que hoje é o sexto ano, que eu adorava, que era a história do Brasil. Então, eu priorizava na hora da escolha pegar a quinta e sexta série, que era a história do Brasil. E alguns alunos, eu percebia que eu falava de um assunto. Então, eu falava A, os alunos B, C, D, eles iam. Então, com uma facilidade de ligações cognitivas, intelectuais, de conteúdo, e outros eu poderia, posso, né? Podia, na época, repetir o alfabeto 15 vezes que a pessoa não conseguia aprender o mínimo. Aquilo me incomodava muito, eu tentava ensinar de outras formas, com música, com poesia, com filmes. Sempre usei bastante recurso didático para ensinar os conceitos para os meus alunos. E aí eu fui fazer pedagogia, mas confesso que, embora eu tenha estudado bastante pedagogia, não achei muitas respostas. Você deu aula aqui em Indaiatuba em que escolas? E quando você começou, qual foi a primeira escola que você deu aula? A primeira escola que eu dei aula foi o Dom José. Dom José de Camargo Barros. E eu estava no primeiro ano da faculdade. Olha só! Aí a dona Edith, na época, era a diretora, ela falou assim, Eliana, tem duas aulas de história aqui que está sobrando, nenhum outro professor da casa consegue pegar, porque já está com a jornada máxima. Eu não consigo atrair um outro professor, porque são só duas aulas. Você não quer pegar essas duas aulas e desenvolver um curso? Eu falei, nossa, mas eu estou entrando na faculdade agora. Eu tinha saído do Dom José no ano anterior. Porque eu saí da escola pública, eu fiz o segundo grau, né, o ensino médio, no Dom José. E eu prestei vestibular e passei. E ela me conhecia, ela falou assim, você não quer tentar? Aí tentei, deu certo, amei, gostei muito. E eu dei aula no Dom José, eu dei aula no SESI. Quando eu ingressei concursada, eu dei aula no Helena, onde eu fiquei mais tempo, que é a minha escola do coração. E sempre gostei muito de dar aula e de dar aulas de história. Que bacana. Eliana, e você acha que essa tua relação também com a história, você falou que você queria conhecer sobre tudo, saber sobre tudo, mas tem um pouquinho da influência da sua avó que gostava de contar histórias ou de alguém da sua família? Com certeza, muita influência da minha avó. Tanto que quando eu fiz o meu trabalho de conclusão de curso, lá na faculdade de História, eu fiz um texto sobre a Vila Cóstica, sobre Itaici. Então, e o meu professor orientador, que era o Odilon Nogueira de Matos, que foi um grande historiador que estudou a relação entre ferrovias e café, ele falou assim, Eliana, mas você vai fazer uma tese sobre a sua cidade? Vamos fazer uma tese mais relevante sobre um assunto um pouco mais abrangente, ou Estado de São Paulo, ou Brasil. Falei, não, eu quero fazer sobre Indaiatuba. E eu tenho orgulho de ver que o texto que eu fiz lá na década de 80, quando eu me formei, até hoje está no site da Vila Cóstica, porque eu fui lá, entrevistei um padre que sabia muito sobre a história do local e que logo depois da minha entrevista, algum tempo depois, ele faleceu. Então eu fiquei com as memórias dele
registradas nesse texto que até hoje eles usam para divulgar a história do local. E daí eu acabei enveredando por essa veia, assim, né, por esse foco que eu adoro, que é a história de Indaiatuba e que é um barco furado profissionalmente. Por quê? É um barco furado porque, assim, para quem escreve e estuda, o que nos dá muita honra, né, para todos nós que fazemos produção de conteúdo, é dividir o conteúdo com os seus próprios pares da mesma área. Então, o que acontece hoje em Indaiatuba? Eu compartilho da produção de conteúdo com o Marcos Kimura, que é um jornalista e gosta de alguns temas, desenvolve alguns textos, e com o Pena, que é um memorialista e um cronista, que desenvolve alguns temas, eu falo que com uma liberdade invejável, porque o que ele pode escrever, eu como historiadora não posso. Então eu falo que eu invejo ele, porque ele debocha, ele tira sarro, ele dá opiniões, ele é livre, ele tem uma liberdade que academicamente, como eu sou diplomada, eu não posso. Então, eu tenho, hoje, em Indaiatuba, eu tenho dois pares, o Marcos e o Pena. E, então, é uma coisa frustrante, porque eu não divido o que eu produzo com ninguém. Então, é um trabalho, enquanto historiadora, solitário. Então, o que eu escrevo, ninguém pergunta, ninguém questiona, ninguém complementa. Então, as pessoas... E isso eu acho falta. De alguém que viesse, não, mas por que você escreveu isso? É assim, ninguém me questiona. Ninguém, nunca me questionou. Então, alguém já me disse, é porque você escreve bem, é porque você pesquisa, porque você tem compromisso e me elogia. Mas não é só isso, porque a ciência evolui com o contraditório. Sim. Com o contraponto. Então, porque é assim que se cresce. Então, eu tenho alguns pontos de vista sobre a história de Indaiatuba que eu exponho ou escrevo, que são únicos. E isso há muito tempo. Porque o meu primeiro texto eu escrevi com 18 anos. Eu tenho 57. Então, durante todo esse período, eu me senti só. Sem esse contraponto. Não apareceu um historiador para... Não vejo. Se existe... Eu não tenho acesso e a gente não faz trocas, o que é uma pena. E esse primeiro texto seu aos 18 anos, você lembra o tema? Do que você escreveu aos 18 anos sobre a história de Indaiatuba? O quê? Então, eu escrevi um texto sobre a estação ferroviária, foi no meu primeiro ano, porque esse meu professor... Da faculdade. Porque esse meu professor, que ainda hoje é, ele já faleceu, né? Mas ele é a autoridade máxima que liga a questão... Da expansão ferroviária com a questão do ciclo do café, ele me incentivou. E foi um texto bastante simples, que foi uma descrição que uma amiga estudante de arquitetura me ajudou a fazer da estação ferroviária daqui de Indaiatuba. Foi o primeiro texto que eu fiz. Ah, e outra coisa também de fazer a produção de texto de história de Indaiatuba é que eu nunca ganhei nada. Então, eu passei uma vida numa carreira que eu nunca ganhei um real. Então, é meio triste. Frustrante. Frustrante. E o seu trabalho de conclusão de curso da Faculdade de História foi sobre a formação do bairro histórico de Itaici, que tem um pouco de ligação também com esse texto da Vila Cóstica. Isso, também. Então, essa é uma visibilidade, o bairro de Itaici... É uma visibilidade que incomoda um pouco a historiografia oficial de Indaiatuba. Sim. Incomoda bastante. Por quê? Porque quando você fala da origem de Indaiatuba, a gente se remete à Igreja Nossa Senhora da Candelária, porque quando ela passou de capelinha para uma igreja curada, é a fundação de Indaiatuba. Só que quando você pega hoje o que é Indaiatuba geograficamente, Itaici, onde hoje é Itaici, já era um fervo, e a Igreja Nossa Senhora da Candelária nem existia, nem na mente de alguém. Olha só. Então a gente tem a fazenda de Taipas, que originou a Vila Cóstica, a sede da fazenda está lá até hoje. Vila Manresa, nunca sei falar certo essa palavra, que hoje tem bastante eventos dentro de Itaici. É um local de evento, é a sede
da fazenda de Taipas. Gente, ali morava Bandeirante. Então a história de Indaiatuba retorna 200 anos. 150, 200 anos. Nós tínhamos ali na fazenda um bandeirante, nós tínhamos um monte de índios bororó escravizados que viveram ali. Então, quando a gente olha para a história do lugar geográfico onde hoje é Indaiatuba, o ponto mais antigo, populacional, de cultura canavieira, era onde hoje está Itaici. Então, isso é uma história que eu ainda quero escrever, mas quando eu parar de trabalhar, que eu também preciso ganhar, daí eu vou me dedicar a costurar essa história direito. Ai, eu já estou super curiosa. Então, tem coisas tão interessantes na história de Indaiatuba que a gente não sabe e não enxerga. Não sabe e não enxerga. Precisa, né, conhecer. Você sabe que quando eu morava em São João da Boa Vista, eu tinha um amigo lá, inclusive ele já faleceu, uma das pessoas assim mais incríveis, estudiosas como você, me perguntou sobre Indaiatuba, e eu expliquei Indaiatuba, e ele falou: parabéns, as pessoas geralmente moram em lugares e elas não se interessam pela história. É verdade. Né? Não se interessam por saber como começou, qual a origem do nome. Ele falou assim: eu estou realmente impactado. Eu gostaria que as pessoas se interessassem mais pelos assuntos, pela cidade onde estão, até por pesquisar e saber: olha, eu vim de tal lugar e estou morando em tal lugar, tem isso, isso, isso de característica. E falta também produção sobre isso. Falta. Que você faz? Faço pouco. E eu faço pouco perto do que eu poderia fazer, porque eu trabalho. Claro. E trabalho em outra área. E me incomodo muito com a questão da divulgação. Porque embora, por exemplo, eu mantenha um blog, eu faço podcast, o Pena divulga alguma coisa, o Marcos divulga alguma coisa, tem alguns professores que fazem algumas coisas também, divulgam, mas falta muita, muita divulgação. Então, por exemplo, dois exemplos interessantes, né? Agora que nós passamos o mês da Internacional da Mulher. Nós temos em Indaiatuba uma heroína, eu preciso ainda escrever um texto sobre ela, tá na minha cabeça, não pode ficar só na minha cabeça, que ela foi considerada uma heroína na Guerra do Paraguai. Uma indaiatubana nata. Qual o nome dela? Já conta pra gente um pouco da Maria história. Maria Beltrão. E ela, quando ela voltou, tiraram fotos dela e colocaram em jornais da época, imagine. Então é uma coisa assim que a gente não conhece. Nós temos um caso de uma negra escravizada, de uma trabalhadora negra escravizada, que ela foi julgada no Largo da Matriz, morta, totalmente torturada, machucada. Então, ela foi torturada, né? Ela foi muito judiada. Judiação é uma palavra que não deve ser mais usada, mas foi o que aconteceu com ela, e jogaram ela morta. Sofreu uma violência extrema. Foi, extrema. Isso. E ela foi jogada no Largo da Matriz, morta, e foi encontrada no dia seguinte pela população. E eu tenho puxado essa história e tenho tido muita dificuldade para achar o processo crime, porque foi dito nos jornais da época, os poucos jornais da época, que foi chamado um legista, porque a população exigiu. E o laudo do legista, pasme, foi que ela morreu de mortes naturais. Ela estava toda machucada, toda violentada, enfim, tem as descrições nos jornais, mas não no laudo. E o que os jornais diziam é que a população local, todo mundo sabia por que que ela sofreu essa violência e de quem ela era. E ela era uma negra muito bonita, ela andava pelas ruas do centrinho urbano. Isso que ano? Isso foi em 1800... Eu não lembro se foi 1881 ou 1882. Agora me falhou. E ela
todo mundo sabia, dizem os jornais, a quem ela pertencia. Agora, pergunta se eu consigo achar a quem ela pertencia. Então, a gente não acha. Então, é uma outra história também, que eu já tenho todas as descrições de tudo o que aconteceu. Estou escrevendo sobre ela, algumas coisas sobre outras mulheres também de Indaiatuba. Mas a gente não consegue achar coisas que foram escondidas na época. Como que os jornais dizem que todo mundo sabia de quem ela era e eu não acho os autos do processo? Onde está? Onde estão esses autos do processo? Eu não acho. Alguém sumiu com eles. Uma hora eu vou achar. Esse seu trabalho aí de empenho por pesquisa e divulgação da história de Indaiatuba começou, então, na época da sua faculdade. Começou. Na época da sua faculdade. Foi. E aí você participa ativamente, participou e ainda participa de muitos movimentos aqui pela preservação da história de Indaiatuba. Sim, sim. Alguma coisa te frustra na preservação da nossa história, seja ela na questão aí da memória das pessoas, de nomes, de mulheres, de homens que contribuíram para a cidade, ou de histórias de pessoas comuns mesmo, e também na questão arquitetônica de Indaiatuba, de prédios e outros? Sim, muitas coisas me frustram pelo seguinte. Nós construímos aqui em Indaiatuba, eu falo nós porque eu também fui uma conselheira fundadora, a Fundação Pro Memória, que durou quase 25 anos, 24 anos e alguma coisa, e hoje ela se transformou num departamento dentro da Secretaria da Cultura, e até onde eu sei, né, que a secretária Tânia me disse, continua um esforço dessa preservação, enfim, um cuidado com a questão da história e da memória de Indaiatuba. Só que quando a gente olha durante esses 25 anos, a Fundação Pro Memória, ela deixou um produto que é excepcional, que é o Arquivo Público Nilson Cardoso de Carvalho. Poucas cidades no Brasil, olha, eu diria no mundo, têm o arquivo público que Indaiatuba tem. Então, nós temos jornais de todas as épocas que foram publicados, nós temos fundos de famílias que doaram fotos, doaram objetos. Então, nós temos um arquivo público bastante interessante. Então, esse é um ponto de muito elogio, de muito orgulho, porque eu ajudei a construir. Por outro lado, que é a sua pergunta, o que me frustra? Quem vai nesse arquivo? Quem produz material acessível para as pessoas vindo das fontes primárias que estão nesse arquivo? E depois desses textos produzidos, que existem alguns, inclusive algumas teses de mestrado, não são diretamente relacionados à história de Indaiatuba, mas tem um, por exemplo, bem legal da Morada do Sol, que foi uma tese de doutorado. Quem lê e o mais importante, como chegam nas nossas crianças? Não chegam. Então, a gente tem o arquivo, que é uma coisa maravilhosa, que Indaiatuba é digna de nota, de aplauso, mas nós não temos quem produza conteúdo e quem leve conteúdo para os educandos, principalmente. Os jornalistas fazem algumas coisas. Então, onde tem jornalismo hoje? É muito pouco. Agora, a Fundação Pro Memória, a grande frustração que eu tenho é que a Fundação Pro Memória não produziu um conteúdo oficial da história de Indaiatuba, embora eu tenha esperneado durante 25 anos e ainda esperneio, ainda não parei de espernear, que essa produção tem que ser feita e tem que chegar para os alunos para os educandos, gente, tem que chegar. Agora, a questão do patrimônio, como você disse, eu vou falar bem claro para você. Nunca foi de interesse efetivo, eficaz e com eficiência dos conselheiros da Fundação Pro Memória preservar o bem material arquitetônico. Nunca foi, porque senão estaria preservado. Nós temos alguns bens tombados, que o José Onério tombou. Todos eles, a maior parte deles, já reformados, já modificados. Os que ainda não foram, porque é impossível. Por exemplo, a estátua do Dom José. Não dá para mexer na estátua, então ela está lá. Fica na Praça
Na praça, na própria Praça da Matriz. Da Matriz. Ela tá, quem tá não ali. Conhece, está na Praça da Matriz. Isso. Então, nós temos muita coisa para ser feita ainda. Já caminhamos muito, que foi a montagem do arquivo. Na parte de divulgação de conteúdo, de educação, de preservação dos bens culturais e até dos bens imateriais. Houve uma tentativa, até conversei com a Tânia, a secretária da Cultura, sobre isso, em transformar a festa da Helvécia numa festa que seja reconhecida como patrimônio histórico do Estado de São Paulo, que é uma festa que tem toda... Quem estuda um pouco de referências do IPHAN sabe que tem, que dá para ser transformada, mas ainda não foi. Então, é uma visibilidade que Indaiatuba teria se essa festa fosse transformada num patrimônio estadual de cultura, um bem imaterial, mas a gente não consegue caminhar. E eu entendo, porque o poder público tem muitas outras prioridades. Eu já critiquei muito, já bati muito. A gente vai amadurecendo. Sim. E vai ficando talvez um pouco mais complacente. Não que eu tenha parado, mas eu estou cansada de brigar. Eu acho que a gente vai passando aí, né, por um outro um tipo de atitude. Aí, acho que da crítica você tenta explicar e ir por um outro lado, né? Isso. Tentar um outro tipo de conversa, um outro tipo de posicionamento. Isso eu sempre me disponibilizei. Ah, sim. Sempre. E o poder público municipal, eu tenho o meu blog, eu falava muito para a Fundação para a Memória, gente, vamos começar a divulgar conteúdo, as crianças precisam saber da história. E isso nunca rolou dentro da Fundação para a Memória, não rolou do jeito que tinha que acontecer, não aconteceu. Então, eu comecei eu mesma a fazer. Abri meu blog e eu comecei a fazer meu blog na época que a internet era mato. Meu blog tem... Onde tudo era mato na internet. É. Já estava lá a Eliana produzindo conteúdo científico sobre história de Indaiatuba. E eu tinha que programar. Hoje é fácil. É muito fácil. Qual o endereço do seu blog? Inclusive eu entro, eu gosto muito. Ah, muito obrigada. Inclusive é muito bom para pesquisa histórica. Você vai tratar de um tema de jornalismo. Sempre tem alguma coisinha lá. Sempre tem um repositório, tem vários colaboradores que já me autorizaram a colocar textos lá, inclusive jornalistas, tem várias pessoas que me mandam fotos, professores que me mandam conteúdo. Então, é um blog que eu falo que é meu, mas tem uma lista de colaboradores gigantesca lá. Qual o endereço? É www.historiadendaiatuba.blogspot.com. É imperdível, gente. É bom mesmo. Fotos antigas, textos atuais também. Outro dia você colocou um texto sobre o cemitério ali, o muro do cemitério que havia caído. Isso. Porque é um patrimônio. É um patrimônio. Né? E se eu não dou visibilidade, tem poucas pessoas que dá. Então, enquanto tem alguém que está falando, enquanto a Eliana está falando, a Eliana vai falar, a Eliana vai dedar. Então... pelo menos se cuida um pouco mais. Agora, quando a gente não tiver mais Pena, nem Marcos, nem Eliana, nós não estamos deixando o nosso pupilo. A gente não está formando novas pessoas. Aí o muro vai cair e vai ser reconstruído de qualquer jeito, porque houve todo um cuidado. Teve um acidente ali, né? Não foi proposital. Teve um acidente, foi destruído o muro de taipa. O muro de taipa. Ele é um patrimônio importante. Hoje nós temos poucas construções de taipa no estado de São Paulo. Ele é um representante relevante da técnica construtiva. E houve todo um cuidado para refazer, para deixar o mais próximo possível do original. Foi colocado o portão. Então, tem esse cuidado. Agora, se não tem uma Eliana, um Kimura, um Marcos ou alguém que fica cornetando, eu não estou criticando quem está do outro lado. Mas quem está do outro lado vai fazer de outra forma, porque tem outras coisas para fazer. E isso eu entendo. Então, a gente tem que ficar sempre vigilante para que se preserve. Eliana, e fala sobre os seus livros. Além do blog de divulgação científica sobre a história de Indaiatuba, que eu recomendo, quem gosta de história e quem quer saber sobre Indaiatuba, personagens, parte de patrimônio, de construções,
Muito legal. Você tem livros. Sim. E um dos o livro que eu li, inclusive, minha mãe ganhou de você quando ela trabalhava no mesmo local que você, é O Crime do Poço. Como que você... O que te deu para escrever esse livro? Que é muito bom e que conta um fato da história de Indaiatuba que é muito importante. Então, O Crime do Poço é a história mais presente até hoje no imaginário popular do indaiatubano nascido e do indaiatubano que chegou. Que chegou até 90 e poucos, isso, né? Isso. Porque muitas professoras tratam desse tema na sala de aula justamente por causa do livro, que tem algumas informações que as crianças gostam. É um crime, chama atenção, porque era uma pessoa jovem. Sim. E lá eu descrevo bastante coisa de Indaiatuba do começo do século XX. E essa história era a que mais a minha avó contava. Então, porque quando o Domênico morreu, a minha avó era criança. E ela cresceu ouvindo toda aquela comoção popular em torno da morte dele. A minha avó lembra que a minha bisa contava que a população fez uma vaquinha para fazer o túmulo do Domênico. Foi os próprios indaiatubanos que construíram a lápide dele, inclusive como uma homenagem popular. Então, durante muito tempo, eu falava, conta mais coisas de Indaiatuba. E minha avó falava de famílias e desse fato. Aí, quando eu comecei a fazer faculdade de história, que eu contava, a senhora lembra de fazenda de café? A senhora lembra de fazenda de cana? A senhora conhecia algum escravo? Ai, minha avó não sabia contar histórias macro, mas ela contava histórias micro das famílias e voltava para O Crime do Poço. Então, teve uma hora que eu falei, não, eu preciso ver certo como é essa história do Crime do Poço, porque quem conta um conto aumenta um ponto. Então, eu ouvi várias vertentes de pessoas diferentes sobre o crime. Então, eu fui pegar o processo crime, que era um calhamaço de 30 centímetros de altura, manuscrito com pena. Nós tivemos que transcrever, demorou um tempão, quase 2 anos, para transcrever o processo crime, para depois escrever o livro em cima das testemunhas, em cima do tudo que tinha sido falado. Então, é um livro que todo mundo gosta, é uma história interessante, porque ela foi desvendada por causa de um fator sobrenatural. Então, todo mundo adora essa história. Sim, né? Por causa da questão sobrenatural que aconteceu para desvendar o crime. Para quem não conhece O Crime do Poço ainda, explica para a gente como que é. E esse túmulo do Domênico é um dos mais visitados no ainda cemitério é. Da área central. Cemitério ainda é. Cemitério da Candelária. Pedras e Taipas. Do lado direito, cemitério de Pedras. Pedras. Então, é o que fica exatamente na frente do shopping. Na entrada. Isso. Ali. É um túmulo bastante visitado, tem um monte de ex-votos, está sempre cheio de flores, de velas. O Domênico se transformou para o indaiatubano no que a antropologia chama de santo de província. É aquela pessoa que é santificada sem passar pelo processo da Santa Sé, da Cúria, de Roma, tudo. Então as pessoas vão lá e rezam para ele e pedem graças. E recebem e vai lá no túmulo e cola um ex-voto. O ex-voto é aquela plaquinha, obrigado Domênico por uma graça recebida. Então muitas pessoas transformaram o túmulo dele numa espécie de portal de orações, de uma capela. Eu não sei dizer certo, cada religião chama de uma forma. Antropologicamente, ele é um santo de província. Ele é reconhecido como um fazedor de milagres sem oficialmente ser reconhecido pela Igreja Católica como tal. Mas o Domênico, ele sofreu um crime absurdo, né? Foi. Foi um violento? Crime violento, premeditado. Verdade. E homicídio. Como que chama quando é um crime para você roubar a vítima? É homicídio ou latrocínio? Latrocínio, né? Porque roubo seguido de morte. Isso, porque ele foi morto para roubarem o dinheiro dele. Ele era um jovem de 17 anos, então teve toda aquela comoção. Os assassinos mataram ele e jogaram no fundo de um quintal, lá no centro de Indaiatuba, né? Perto onde hoje ali é a Loja 100.
jogaram ele num poço, porque toda a casa tinha poço, porque não tinha água encanada. Então tinha aqueles poço caipira, né? Jogaram ele no poço, o corpo, fecharam, né? O limparam todo o quintal. E o pai e a mãe nem sabia que ele tinha parado em Indaiatuba, nem sabia que ele tinha descido do trem. Ele veio de trem. Ele desceu na estação ali ferroviária, que hoje, onde é o museu, museu, né? Ferroviário, museu ferroviário. Isso, e foi morto. E daí, os pais achando que ele estava em Piracicaba, ele não entrou em contato, até que ele entra em contato, né, de uma forma metafísica, né, de uma forma extramaterial, como que eu diria? De uma forma espiritual. Sobrenatural. Tem várias palavras que a gente pode designar. Algumas religiões vão falar uma ou isso, outra. Isso, né? Cada religião vai descrever o fato de uma forma. E ele entra em contato com a mãe através de um sonho. E o que acontece nesse sonho? Ele fala que ele está morto dentro de um poço em Indaiatuba, descreve a casa. Então é muito forte, né? Foi dessa forma que o pai veio para Indaiatuba, chamou as autoridades e conseguiram achar o corpo dele aqui. Senão ele seria mais um na estatística mundial dos desaparecidos, que você não sabe nem onde foi, para onde parou, se morreu, se estava vivo. Enfim, acontece isso com tanta gente. E com ele aconteceu isso. Então é um livro bem legal, eu gostei muito de fazer. Deu muito trabalho, porque nós ficamos um tempão transcrevendo... Você e mais quem? Quem que te ajudou? Um rapaz que a Fundação para a Memória contratou, que é especialista em fazer transcrição. O pior... Ai, gente. A transcrição começou e era um escrivão. Quando chegou... E você tem que aprender, porque na época não era escrita, era um desenho. Existia a liberdade de você transformar algumas letras em desenhos pessoais. Então, quando a gente conseguiu entender o que um escrivão escrevia, trocou de escrivão, veio outro. Então, metade do processo... Aí a letra mudava. Mudava. Então, deu um trabalho bastante considerável em transcrever para eu usar como fonte primária para depois escrever um livro. Então, é um livro fininho, mas ele é um livro muito trabalhoso. E ele é bastante legal. Eu preciso reeditar esse livro. Reedita, porque tem muita gente que com certeza vai gostar muito. Sim. De ler O Crime do Poço, da... Sim. Eliana Belo Silva. E tem outro livro que você escreveu. Quando... Sim. Você terminou? Você está escrevendo mais livro? Estou. Olha então, só. Então, eu terminei o História de Indaiatuba na Perspectiva Biográfica, de Antônio Reginaldo Geis. Demorei 10 anos para escrever. Ele foi lançado em 2017... E é um livro muito, muito, muito detalhado. Porque eu li todos os jornais publicados no Brasil, disponibilizados na Biblioteca Pública Municipal, na Biblioteca Pública Nacional do Rio de Janeiro, que tinha a palavra Indaiatuba. Meu Deus! Então, foi 10 anos nós demoramos. Então, o seu Geis contava uma memória dele. Então, por exemplo... Seu Geis, qual é a sua memória mais antiga? Ah, quando eu me vesti de soldadinho constitucionalista e fui lá na estação ferroviária receber o corpo do soldado constitucionalista, que tem uma estátua na Praça dos Bancos, na Praça Prudente de Moraes. Seu Geis viu quando o corpo dele chegou e foi sepultado. Agora não está mais em Indaiatuba, mas foi sepultado aqui. E ele me contou essa mais antiga memória. Isso se transformou num capítulo com todas as pesquisas que eu fiz de todos os indaiatubanos que se relacionaram de uma forma com a Revolução Constitucionalista, que depois virou feriado de 9 de julho, enfim. Então, eu pegava uma memória dele, uma micro-história, que a gente chama, né, uma memória, e explodia numa macro-história, numa história científica, que é diferente de memória. Então, é um livro muito rico, tenho muito orgulho de ter escrito. Também preciso reeditar, porque nós fizemos poucas edições, e hoje os dois estão esgotados. Ah, que pena. Mas reedita, porque acho que muita gente... Indaiatuba tem muito morador novo,
E tem muita gente que não leu também, né? Verdade, não precisa ler, precisa conhecer a história de Indaiatuba. Eliana, você falou aí dos nossos prédios tombados. São poucos. São poucos. Então, hoje a gente tem tombado o Casarão Cultural Pau Preto, que é a referência histórica de patrimônio material que mais o indaiatubano se identifica. Nós temos a Matriz, Nossa Senhora da Candelária, que é feita de taipa. Ela foi reformada várias vezes, mas ela tem muito do que é original. Nós temos o busto do Dom José. Nós temos o Hospital Augusto de Oliveira Camargo, originalmente, o prédio principal, que já foi várias vezes reformado. Embora tenha muito do original, ele foi muito adaptado. E nós temos a estação ferroviária, que também já sofreu algumas reformas, mas a última vez que ela foi mexida, ela foi restaurada. Então, eu até conversei com o engenheiro responsável pela obra, embora eles tenham mexido até no teto, em muitas coisas, eles tentaram fazer para manter o mais original possível. Mas nós temos outras coisas também para serem tombadas, outras estações, sedes de fazendas. Ah, eu gostaria que você falasse disso. O que tem ainda de Indaiatuba que precisaria? Então, tem lugares belíssimos. Tem. Só que é assim, como é propriedade privada, acaba acontecendo conflito patrimonial. Claro. Olha, por exemplo, aquela casa, essa eu acho que seria a primeira a ser tombada, é o foco para o poder público. Você descendo a rua Ademar de Barros, depois que você passa a rua 11 de junho, antes de chegar no farol, sim, do seu lado esquerdo tem uma casinha que hoje é um café, na frente da bicicletaria. Então, bicicletaria? É, a bicicletaria Ambil. Então vamos lá. Sim, sim, sim. É uma casinha que é uma graça. Linda. Aquela casinha, quem construiu foi o Major Alfredo Camargo da Fonseca, o político que mais ficou no poder em Indaiatuba até hoje. E a casa era dele. E, originalmente, a parte externa, ela é igualzinha o jeito que ele construiu. Só que é uma propriedade privada. Sim, você não pode. Funciona um café hoje, isso, realmente. Você não pode simplesmente. É de uma família que eu conheço, uma família muito querida, inclusive. Você não pode simplesmente chegar num patrimônio público, num patrimônio privado e transformar num patrimônio público se você não indenizar. Claro. Tem toda uma questão envolvida, né? E a gente sabe que isso, primeiro, não é prioridade da maior parte dos políticos. E isso não é uma crítica, é um fato. E então, não é local. Então, vamos supor que fosse uma prioridade de um político. Não, eu vou fazer o tombamento daquela casa. É necessário pagar a indenização, sim, chamar a família, porque é uma propriedade familiar. Você não pode simplesmente tomar para o poder público. Então, aí vem as pessoas, que eu também entendo, dizendo, mas não tem, a fila da saúde está muito grande, vai gastar dinheiro fazendo um tombamento. A maior parte das pessoas, Josi, não entendem que o orçamento é dividido em áreas. Sim. E que você não pode pegar o dinheiro que vai para a reforma do ginásio de esportes, que é da cultura, e pôr para diminuir uma fila da saúde. Não é tão simples assim. Existe responsabilidade fiscal. Se o prefeito pegar um dinheiro e fizer daquele dinheiro o que ele quiser, ele vai preso. Sim. Ele perde a casa dele. Então, são coisas que não são muito discutidas publicamente, mas que a opinião pública desgasta muito o político que quer ser reeleito. Então, muitas vezes, a própria Câmara de Vereadores, eles não fazem esse enfrentamento porque acontece um desgaste muito grande. É isso. Eliana, e como que surgiu esse projeto do podcast que você, o Kimura e o Pena apresentam aqui na Rádio Jornal? É o podcast. Uma temporada vocês gravaram? Por enquanto, uma temporada. 10 episódios. Isso. Muita história. É sensacional. É, né? Modéstia à parte. Sensacional. Na verdade,
nós queríamos fazer alguma coisa na rádio já há algum tempo. Eu conversei com o Cláudio, o Kimura também conversou. E aí o Kimura falou assim, não, gente, vamos fazer, vamos conversar com o Pena, vamos fazer uma reunião para a gente ver qual vai ser o formato. E nós chamamos o Pena e o Kimura falou assim, olha, eu gostaria de fazer um podcast. E o Pena falou, o que, que é um podcast? Ele não tinha entendido porque ele não conhecia essa palavra, né? E nós achamos engraçado, debochamos dele. E depois acabamos definindo o formato como uma conversa informal entre nós três e resolvemos colocar a palavra podcast para dar um pouco de humor e uma questão do caipira, do provinciano, mesmo porque nós três às vezes divergimos sobre alguns assuntos. E como nenhum de nós três abre mão do seu ponto de vista, a gente quebra o pau. É sério? Então fica assim, acaba ficando um pouco engraçado, porque o Pena fala, não foi bem desse jeito, porque ele vai para a memória e ele tem uma liberdade literária que eu, por exemplo, não tenho. Então eu não posso falar algumas coisas que o Pena fala. O Marcos já tem um viés bastante jornalístico, uma linguagem específica do jornalismo. E eu, às vezes, carrego um pouco mais para a linguagem da historiadora. Então, a gente tenta temperar com as três falas, com as três personalidades, e isso saiu um podcast. Quais são os novos projetos que você está envolvida? Eu estou acabando de transcrever a memória do Calu Sanazaro, que ele escreveu sobre as memórias dele quando ele era criança. Espero terminar. Quem foi ele? Ele, a dona Silvia Sanazaro, que inclusive foi conselheira da Fundação para a Memória, presidente do Conselho Consultivo, ela escreveu um livro que chama O Tempo e a Gente, com várias crônicas do ponto de vista dela. Um livro bastante interessante de ler. E o filho dela, hoje um senhor, escreveu sobre as memórias, influenciado pela mãe, da época que ele era menino, isso no começo do século passado. E ele escreveu sobre... O livro vai chamar Os Meninos da Siqueira Campos, que era o centro de Indaiatuba, né? Então, ele escreveu as memórias dele de forma manuscrita, em várias cartas, em alguns cadernos, e eu estou transcrevendo para ele publicar. Estou na parte final, já faz um tempo que eu estou fazendo isso, quero terminar. Já estou organizando um livro sobre mulheres na história de Indaiatuba, mas o meu grande projeto, eu quero voltar nas origens de Indaiatuba. Itaici, a Fundação, a Igreja Nossa Senhora da Candelária, o bairro do Buru, enfim, contar as origens, que tem muita coisa nebulosa ainda. Então, tem três livros na minha cabeça. Bairro do Buru até não é muito falado, né, historicamente. Não, então, não é. E parte dele, geograficamente, do que ele era, que ele era um bairro originalmente de Indaiatuba, ele foi para Salto. Então, a hora que foi refeito os limites das cidades, parte dele foi para Salto. Então, hoje, mais os saltenses falam do bairro do Buru do que em Indaiatuba. E, originalmente, ele era do território de Indaiatuba. Quando Indaiatuba foi formada, ele era de Indaiatuba. Então, é uma coisa que também a gente tem que falar. O próprio bairro da Helvécia, embora os helvetianos, o pessoal da comunidade conheça muita história deles, não é divulgada e é uma história importantíssima. Porque nós tivemos na Helvétia um coroné da República dos Coronéis, que é um período da história do Brasil, nós tivemos um coroné que era suíço, que é o Anton Ambil, que foi um dos primeiros imigrantes que veio da Suíça para Indaiatuba. E ele era o próprio coroné, ele era igualzinho o Major Alfredo Camargo da Fonseca, só que no território dele. Inclusive, eles tinham algumas tretas, que é bem interessante. Então, tudo isso precisa ser escrito e, principalmente, precisa ser divulgado e precisa ser divulgado para as crianças. Você sabe que a gente fez um Personalidades só com etnias. E aí eu mandei para algumas pessoas
E incrível como as próprias pessoas da comunidade não sabem a história. Eu tive retorno aí de 3 pessoas. Olha, eu não sabia metade disso. Então. E o meu tio era, eu sou dessa família, eu não sabia metade disso. Então, assim, até entre aquelas pessoas que fazem parte da geração, a história vai se perdendo. Então, e tem uma frase que diz o seguinte, que eu amo essa frase. Somos a memória que temos. Então, olha o que você está fazendo comigo aqui. Quem é a Eliana? Eu estou te contando as minhas memórias. E quando você pergunta para uma pessoa quem você é, se descreva. Você é especialista em tirar isso da pessoa. Você tem essa habilidade de buscar essas memórias. A pessoa é o que ela mais guardou de memória. E isso não acontece só com a pessoa. Deveria acontecer também com as comunidades, com as etnias, com os coletivos, com os municípios, com as cidades, com os estados, com um país. E quando você... Se eu viesse aqui e não tivesse conteúdo para te passar, você está falando personalidade. Você traz as personalidades aqui e elas falam sobre si. Elas dizem o que elas são. Quando você não sabe o que uma cidade é, ela não tem personalidade. Ela não tem identidade. Portanto, quem mora nela não tem pertencimento. Não é um cidadão atuante, porque não se reconhece na comunidade. Então, quem não conhece a história de Indaiatuba, um negro, por exemplo, que não conhece, que houve em Indaiatuba fatos terríveis sobre os trabalhadores negros escravizados, não tem o mínimo de consciência racial localizado na cidade, se desvincula. E usei o exemplo do trabalhador negro escravizado, mas eu posso usar dos italianos, dos japoneses, dos nordestinos, dos próprios suíços, dos alemães, dos árabes. Gente, tem vários libaneses aqui em Indaiatuba. Dos haitianos que estão chegando. Dos venezuelanos, bolivianos. Eles precisam construir a memória dele local e relacionar a memória deles com o passado da cidade. Porque senão eles não serão personalidades e a cidade também não. E isso desvincula a pessoa da cidadania. Você se desvincula das questões sociais, do coletivo. Eu não faço parte do coletivo, eu nem sei o que é coletivo dentro de Indaiatuba. Então, o que eu sou? Um cidadão que leva a minha vida consumindo dentro da minha casa, assistindo série. É isso. Porque você se desvincula de uma igreja, que é uma célula social, você se desvincula de um grupo cultural, de músicos, de teatro, de jongo, enfim, de uma etnia que onde você tem uma identidade, a japonesa, por exemplo, que eles sempre fazem coisas em alusão à cultura deles. Então, veja, aí você vai procurar outra coisa para fazer, né? Que não é muito boa. Eliana, conta para gente um pouquinho dessa história da questão dos negros aqui. Pelo menos uma. Você já contou uma dessa... da mulher negra. Isso. Que você quer escrever sobre ela, né? Inclusive, você não falou o nome dela. Não falei, não vou falar. Eu imaginei que você não quisesse falar mesmo. Eu falei, eu não vou perguntar porque ela não quer falar. Ela descreveu muito certamente. Falei, olha, é estratégia isso. Mas assim, tem alguma outra história? Depois lê o livro. Fica aguça, né? Quem isso. é ela? Qual o nome? Isso. Então, nós temos, de forma conhecida, por exemplo, a história de um ex-escravo, que é o único ex-escravo, eu acho interessante colocar um holofote nele. É o único ex-escravo de Indaiatuba, porque ele foi liberto. Então, ele foi escravo, mas quando ele era jovenzinho, teve abolição. E ele é o único ex-escravo de Indaiatuba que foi fotografado. Então, nós temos uma foto, uma única só, até onde eu conheço até agora. Pode ser que daqui a um tempo alguma família entregue o baú de fotos antigas para a Fundação, para o Departamento da Secretaria da Cultura, e a gente ache outras fotos. Mas a gente só tem dele e ele se chama Lourenço Sem Chapéu. É bastante interessante a história dele, primeiro porque quando criança
ele era escravo de uma fazenda café e cultura. Quando ele foi liberto, a família, ele ficou órfão. E ele foi morar numa chácara aqui, que era próxima do centro daqui de Indaiatuba, que chamava Chácara Aurora. E ele era muito querido do bisavô do Cláudio, aqui, dono da rádio. E o bisavô do Cláudio meio que adotou ele, porque ele era bastante jovem, ele tinha a independência dele, morava nessa chácara, mas ele era meio que adotado. E quando aconteceu o crime do poço, por exemplo, ele queria porque queria depor. Então, muitas pessoas estavam depondo, né, porque foram 3 assassinos, então cada um dos 3 tinham familiares, amigos e pessoas da comunidade que viram como eles agiram diferente depois que eles roubaram a vítima. E o Lourenço Sem Chapéu tinha o prédio da cadeia, a prefeitura, e era tudo o mesmo prédio, funcionava a Câmara de Vereadores, a cadeia, a prefeitura, tudo no mesmo prédio, que nem banheiro tinha. Um prédio bonito, mas não tinha banheiro, porque não fazia banheiro dentro dos prédios. Era fora, né? Era na casinha. E o Lourenço Sem Chapéu queria porque queria depor no crime, porque ele viu que tinha repórteres de jornais, tinha escrivão, e ele falou assim, não, eu quero depor, quero depor, quero depor. Daí ele foi lá e falou assim, chamaram ele para depor. O depoimento dele está nos autos do processo. E ele falou assim, olha, sabe aquele fulano, que era um dos assassinos, né? Uma vez ele roubou uma faca do bisavô do pai do Cláudio. Então ele foi lá fazer uma fofoca, né? Que nem ele não podia nem provar, mas acabou entrando nos autos do processo, porque ele queria falar, não, foi ele mesmo que matou, tal. Então foi lá fazer uma fofoca, bastante interessante. E ele chamava Lourenço Sem Chapéu, primeiro porque ele não tinha sobrenome, né? E ele, naquela época, não usar chapéu era uma descompostura. Todos os homens saíam com chapéu. Sim. E como ele bebia muito, ele era alcoólatra, né, alcoólico, ele fez uma promessa para Nossa Senhora da Aparecida que se ele conseguisse parar de beber, ele nunca mais ia usar chapéu. E ele parou. E a sociedade de Indaiatuba não o apontava, olha aquela pessoa sem chapéu, de forma ruim. Eles acolheram a escolha dele, porque como ele parou de beber, ele ficou sendo o Lourenço Sem Chapéu, respeitado porque era sem chapéu. Que bacana. É uma história bem legal, bem interessante. Eliana, você sempre envolvida em muitos projetos, trabalhou em empresas, tempo livre você passa estudando, pesquisando, escrevendo, o que você faz? Exatamente isso. Do tempo livre que você não tem. O pouco de tempo livre que eu tenho, eu passo lendo, pesquisando e estudando. E agora, voltando na sua pergunta, na primeira pergunta que você tem, agora eu tenho o privilégio de discutir com os meus filhos o que eu leio. Então, isso é muito interessante, é muito rico para mim. Porque agora eles me ensinam e me atualizam com muitas coisas que para mim é um privilégio. Então, no meu tempo livre, eu leio, estudo e escrevo exatamente isso. E você gosta de, além de história, né? História de Indaiatuba, quais outros assuntos você se interessa? Música, teatro, como que... que Eliana gosta? Eu gosto bastante de cinema, gosto muito de culinária, embora eu estude um pouco, tente fazer algumas coisas, mas não tenho muito sucesso. Mas eu gosto principalmente de ir no cinema. Não sou uma especialista como meus amigos Pena e Marcos são. Nossa. Porque eles discutem cinema e eu fico envergonhada. São. Das coisas que eles conversam. E me indicam muitas coisas. Eu gosto bastante de cinema. Eu coleciono boneca. Olha que bacana. Coleciono. Eu acho que você lembra da boneca Suzy da Estrela. Sim. Quando eu era pequena, eu queria muito uma boneca Suzy da Estrela e minha família era pobre de marré. Não podia comprar, eu só ganhei a minha primeira Suzy quando eu fiquei com uma febre tão alta e não sarava. E uma benzedeira falou assim para minha mãe, quando você comprar o que ela quer, ela vai sarar. E era uma Suzy, eu ganhei e sarei. Coisa de criança, né? Toda criança passa por essas lombrigas, né? E hoje que eu posso, eu compro. Então, embora seja uma boneca antiga, que tenha poucos exemplares, eu coleciono. Coleciono Barbie Collector, não Barbie comum,
mas as Barbies da série colecionadoras, as étnicas, as mulheres empoderadas. Ai, qualquer hora eu vou trazer foto das minhas bonecas aqui para você ver. Que bacana. Minha coleção é maravilhosa, precisaria até ser exposta. É linda. Que legal. Então, é uma coisa que eu me divirto. É uma coisa assim que, quando eu estou nas minhas horas vagas, eu fico estudando sobre bonecas, sobre a história da produção de boneca. Eu já fui em vários museus no mundo inteiro para ver boneca. É uma coisa que eu gosto. Olha que legal. Não tinha quando eu era pequena e agora eu tenho. É, a família era muito pobre? A minha família era. O meu pai veio de Porto Feliz. O meu avô plantava cana, né? E meu pai veio para trabalhar na Iamar. A Iamar tinha acabado de abrir aqui em Indaiatuba. Ele veio para trabalhar como operário, porque em Porto Feliz ou você trabalhava na roça ou não trabalhava. Então ele queria trabalhar numa fábrica, ele veio para Indaiatuba. E a minha mãe é uma pessoa muito inteligente, muito empreendedora. A minha mãe, indaiatubana, né, ela estudou, só que ela não foi fazer o segundo grau na época dela. Ela foi trabalhar no Vila Nova, onde todas as moças da época dela trabalhavam, né? No cotonifício, ela trabalhou lá. E depois de um tempo, meu pai e minha mãe abriram uma empresa com um torninho. Essa empresa cresceu, ficou uma empresa muito grande, gerou emprego, gerou renda. Depois meus pais resolveram vender quando eles aposentaram. Então, na minha infância, que meu pai era operária, os meus pais eram operários. Era uma infância muito pobre. Eu morava com a minha avó, com o meu avô, né? E eu queria muito essa boneca Suzy. Ela era cara, porque os brinquedos da Estrela eram caros. Muito caros. Tinha bonecas ainda que eram mais caras que a Suzy. Mãezinha. Acho que você deve lembrar. Aquela Tipe que andava de bicicletinha. A Suzy minha mãe não conseguia comprar. Eu só ganhei quando eu fiquei doente. Para a gente encerrar, se você pudesse revisitar ou visitar um momento histórico, um momento da história, aí eu não falo de Indaiatuba, claro, você pode dizer Indaiatuba, do mundo, você que é historiadora e contribui para a preservação da história, para onde você iria, para que período? Eu gostaria de conhecer pessoalmente e o que aconteceu e o que não foi registrado aqui em Indaiatuba com o José da Costa Homem. O José da Costa Homem foi, durante muito tempo, uma figura lendária que alguns memorialistas dizem ter fundado Indaiatuba, porque achou uma santa no rio, era Nossa Senhora da Candelária, ele fundou uma capela. Essa história, porque ela ainda não está comprovada, embora ela seja repetida por muitos memorialistas, ela acabou virando um deboche. Não, não foi nada disso que aconteceu. Uma outra linha de história que aconteceu aqui em Indaiatuba, inclusive dentro da Fundação para a Memória, que eu discordo, mas aconteceu. Essa história foi debochada. E não, não foi bem assim. Quem fundou foi Pedro Gonçalves Meira, porque foi ele que transformou a capelinha numa capela curada. Só que o José Homem de Melo, ele existiu. E ele é herdeiro do fundador de Itu. Então, de novo, a gente volta à história de Indaiatuba mais de 150 anos para trás. Então, eu gostaria, e ainda vou tentar buscar fontes primárias, talvez na Cúria Metropolitana de São Paulo, sobre essa história dessa primeira capelinha. Porque, embora hoje essa história é tida como lenda e não como uma história, alguns sinais que eu tenho, alguns fragmentos, me apontam que essa história é verdadeira. Não estou afirmando, porque eu não posso afirmar como historiadora. Mas é uma resposta que eu daria dentro da sua pergunta. Se eu pudesse, eu iria atrás dessa história, vivenciar o que aconteceu com o José da Costa Homem, que eu não acho nem o inventário dele. Legal. Muito bacana. Eu quero mencionar aqui que a Eliana recebeu ano passado o título honorífico de cidadã benemérita, Dr. Caio da Costa Sampaio. É um dos títulos mais assertivos, na minha opinião, aí dos últimos anos em Indaiatuba. Dr. Caio da Costa Sampaio é o pai do Cláudio. Isso. Você ficou muito feliz com esse reconhecimento. Eu fiquei muito honrada. Beijinho no meu ombro. Foi um título que me honrou muito.
agradeci muito ao Arthur Espíndola. E quando ele veio me convidar para ser uma comendadora, né, receber essa comenda, me dá o título de comendadora. Agora eu sou comendadora Eliana Belo Silva. Eu fiquei muito feliz porque ele me disse assim: Eliana, eu já aprendi muito no seu blog. E eu já aprendi muito conversando com você. Nem que seja uma pessoa que fale isso para uma professora no mundo, já bastou todo o esforço que você fez. Então, esse título foi um reconhecimento, não que o que eu faça para ser reconhecida, porque eu já te falei, nunca ganhei um real pelas histórias que eu escrevi, pelas histórias que eu mantenho. Mas foi um reconhecimento que muito me honrou e que muito me orgulhou. Muito obrigada, Arthur. Obrigada a você pela entrevista. Foi um prazer conversar com a Eliana. É claro que a gente sempre chama ela aqui para falar de história, datas históricas. Ela é sempre a nossa fonte, porque ela sabe tudo de história, não só sobre Indaiatuba, pesquisa, mas também história do Brasil e do mundo. Obrigada mais uma vez, Eliana. Sempre à disposição. Muito obrigada pelo convite. Você conferiu mais um episódio do Personalidade. Eu peço que você nos ajude compartilhando essa entrevista da Eliana Belo Silva para os seus contatos, para que mais pessoas também conheçam um pouco mais da história de Indaiatuba, da história da Eliana e da diferença que ela tem feito aqui em Indaiatuba como uma personalidade importante do nosso município. Então compartilhe. Domingo que vem tem mais um episódio inédito do Personalidade no Facebook e YouTube Rádio Jornal Indaiatuba.